Vim aqui mais uma vez aqui colocar um vídeo para vocês aí no canal, né, e ajudar o pessoal que tem um veículo aí da Cherokee aqui. Chegou para mim aqui, segundo o cliente relata que esse veículo ele tinha trocado algumas peças de suspensão, né, em outra oficina, e porém persistiu o barulho ainda, né, na parte dianteira. Vou mostrar para vocês aqui, vamos lá. Veículo esse aqui, Cherokee aqui, veículo 2011. Bom, segundo o cliente relatava um barulho na dianteira, né? Aqui, como vocês podem observarem aí, ó, eu troquei o quadro, tá? De suspensão, que esses veículos aqui danificam muito o quadro, né? Danificam muito a parte do quadro aí. E esse aqui eu removi ele, né? É bem simples para trocar. Os 3 parafusos aqui, solta em volta, né? As mangueiras aqui, solta em volta aqui, tira a barra estabilizadora, que não tem jeito. Vai ser trocado também as buchas da barra estabilizadora também aqui. Aqui, ó. Então é isso aí, pessoal. Deixar uma dica para vocês aí. Esse aqui tinha feito a solda umas 4, 5 vezes. Esse quadro foi soldado. Vou mostrar para vocês aqui o quadro que estava no carro. E porém eu passei pro cliente e falei, não adianta você soldar mais uma vez, porque o que você já gastou com dinheiro para soldar essa parte do agregado aqui, né? Da estrutura da parte dianteira aqui, que faz a parte da estrutura, né? E porque ele fixa na parte da barra aqui, né? A parte de fixação aqui da barra. A parte dianteira aqui, ó, que é completa, é um quadro pequeno, simples, tá? Porém ele é um pouco caro também, né? E compramos na concessionária para ter menos dor de cabeça. Se você for comprar um quadro desse usado aí, você também não vai saber a procedência e qual a quilometragem que tá. Então eu aconselhei orientar ele comprar um quadro novo, né, na concessionária e colocar no carro para acabar com a dor de cabeça e não administrar o problema, né, resolver. Beleza? Vou mostrar para vocês o quadro aqui, as condições que se encontrava. Aqui essas buchas foi trocada, né? Aliás, vai ser trocada as buchas que se encontrava no braço, na barra estabilizadora, né? Que trabalha com 6 buchas, né? 2 buchas do lado direito e 2 buchas do lado esquerdo e 2 centrais. Esse aqui é o quadro. Dá uma olhada nas condições do quadro, ó. Trincado aqui, tá? Foi soldado de fora a fora aqui, ó. Trincado praticamente completo, ó. Vou abrir aqui o foco aqui, ó, pra vocês verem melhor aí. Vou virar ele aqui, ó. Essa aqui é a parte que vai a barra estabilizadora aqui, ó. Virei o quadro aqui, ó. Como vocês podem ver, essa parte que fica pra cima. Aqui tem um trinco de fora a fora, com o peso do carro andando. Era um barulho aqui infernal. Praticamente tá solto aí, ó. Ó. Tá solto, ó. Solto não, quebrado, né? Ó. Partido no meio praticamente, ó. Aí substituí o quadro, acabou o problema do veículo. Ok? Fica a dica aí pra quem tem um veículo aí, ó. Essa peça aqui você vai pagar na concessionária uns R$770, hein? Com desconto, né? E não compensa ficar soldando, né? E toda vez que você leva para soldar é 100, é R$150, então não compensa. Aí chegamos a essa conclusão aí, tem que trocar, não tem jeito. Quer resolver o problema, tem que trocar a peça e pôr peça de procedência. Ok?